Que negócio doido isso aqui, ó. Caramba, bicho. Encosta o carro, bebê. Ai, sim. Cuidado no porta aí, bicho. Sai do outro lado. Ele tá se movendo. Então, negócio. Tá filmando. Tá filmando? Olha que coisa louca, cara. Bem em cima da rodovia. Nunca tinha visto um treco desse. Também não. De que forma é isso? Ele tá se movendo. Tá vendo que ele se move? É o mundo que vai se acabar. Não, o mundo vai se acabar. Muito louco isso. Ele tá se movendo pra direita e pra cá, ó. Desmanchando, né?